Boa tarde a todos os nossos internautas. Está começando a terceira edição do nosso programa Alto Santo Eleições 2023. A TV Macaro, com o propósito de levar você a melhor informação, a melhor notícia, estamos convidando todos os candidatos, né? Aliás, a gente convidou todos os candidatos das eleições suplementares 2023, uma eleição atípica que acontece em Alto Santo. No próximo dia 3 de dezembro, os altosantenses irão às urnas para escolher os 11 representantes da Casa Legislativa do município. E a gente, com o compromisso de informar você, está trazendo todos os candidatos ao cargo de vereador. Nesta edição de hoje, a gente conversa com a candidata a vereadora Genileuda Moura, do PDT, que se encontra aqui em nosso estúdio. Candidata, desde já a gente agradece a senhora ter aceitado nosso convite. A senhora tem o tempo de 2 minutos para a sua apresentação. Só deixar, enquanto o pessoal coloca o tempo aí na tela, a gente pede a você que está em casa que compartilhe o nosso programa de hoje, lembrando que é pelo Facebook e YouTube da TV Macaro. Então, você que está em casa, você que está almoçando, você que está chegando do trabalho, interaja com a gente, compartilhe a nossa terceira edição. A gente iniciou no dia 15 e vamos até o dia 30 deste mês, seguindo aí todos os parâmetros da Justiça Eleitoral. Então, candidata, a senhora tem 2 minutos. Boa tarde. Boa tarde. Obrigado pelo convite, né? Estou aqui. Sou candidata a vereadora pelo PDT, com o número 12.000, e quero aqui pedir apoio, o apoio de todos os meus amigos, de todas as minhas amigas do município de Alto Santo. No dia 3 de outubro, a gente vai ter uma eleição complementar. Eleição essa, fora de época, mas como a Justiça decretou essa eleição, e eu me candidatei como vereadora com o número 12.000. Todo mundo me conhece, sou Genileuda, trabalho no hospital, trabalho no IDL, e é isso aí, conto com o apoio de todos. Muito obrigado. A senhora ainda tem 1 minuto e 10 segundos, se quiser fazer o uso, fica à vontade. Opa, a gente tem um cronograma ali, né? Pois é isso aí, meus amigos, é isso aí, minhas amigas. Quero dizer a vocês que estou pronta para continuar trabalhando para os meus conterrâneos, para os meus amigos altosantenses. Todo mundo conhece a minha história, todo mundo conhece o meu trabalho, né? Sou uma pessoa que gosto do que eu faço, gosto de trabalhar na saúde, gosto de ajudar. Quando eu posso ajudar, eu não meço esforço, né? Por isso que eu sou candidata, me candidatei. Todo mundo sabe que eu fui vereadora, tive que sair por conta da justiça, mas agora, como a justiça decretou uma nova eleição, estou aqui. Sou candidata com o número 12.000, Genileuda, dia 3 de dezembro. A senhora tem mais 10 segundos, se quiser fazer uso. Não, já deu meu recadinho. Pronto, então a gente dando continuidade aqui, vamos para o primeiro bloco desta edição de hoje. A gente tem aqui algumas fichas com temas pertinentes do município de Alto Santo. A pedido da nossa produção, vou tirar todas as fichas, depois vou colocar aqui para apresentar a você, internauta, que está chegando agora. Vou tirar todos os temas, espera aí. Enquanto isso, vão compartilhando quem está em casa. Olha só, a gente tem um tema aqui da assistência social. Assistência social. Temos aqui o tema emprego e renda. Temos aqui o tema agricultura. Opa, caiu aqui. Obrigado. Temos aqui o tema urbanismo. São 8 temas ao todo. Cultura. Educação. Esporte.
E o último, saúde. Esses são os temas, ó. Vou colocar tudo agora aqui na nossa urnazinha. Olha aqui, todos os temas. Colocando aqui, ó. Todos estão aqui. Todos aqui. E vamos iniciar esse primeiro bloco. Vou mexer aqui. Candidato, por favor, tire um tema. Fique à vontade. Educação, o primeiro tema da candidata Genileuda Moura, do PDT, é educação. A senhora vai ter 2 minutos para falar sobre educação. Enquanto a nossa produção coloca o tempo aí na tela, a gente pede que você que está em casa compartilhe a nossa edição. Primeiro tema da candidata Genileuda Moura, do PDT, é educação. 2 minutos a candidata vai ter para falar sobre esse tema tão pertinente do município de Alto Santo. Enquanto... Pronto, candidata, a senhora tem 2 minutos. Falar de educação, para mim, não é tão complicado, porque eu vejo assim, como eu trabalho na saúde, né? Mas sempre eu vejo o que acontece na educação. Como não é saúde, mas a única secretaria que eu vejo mais um pouco da minha ligação é com a educação. Vejo um município, um gestor preocupado, né, em dar uma boa educação para os altosantenses, uma escola de qualidade. Vejo também o nosso gestor se preocupar muito com as escolas, com a qualidade das escolas, dos colégios, né? Muito preocupado também com o salário dos professores, né? Não mede esforços para pagar em dia o seu funcionalismo em todo. Em todas as áreas, ele é um bom gestor na parte de salário. A educação é uma delas, né? Eu vejo uma preocupação enorme do gestor para manter uma educação de qualidade, uma merenda escolar de qualidade. Eu tenho umas amigas que são professoras e a quem tenho assim, um pouco de conversa, e vejo que elas são muito satisfeitas com a responsabilidade do nosso secretário de Educação. Ele tem uma grande responsabilidade para manter uma educação de qualidade, né? Agora mesmo, há pouco tempo, nossas escolas tiveram as notas 10, né? E está de parabéns ao secretário de Educação, justamente com o nosso gestor, o prefeito José Joeni. A senhora tem mais 10 segundos, se quiser fazer uso. Não. Pronto, agora vamos dar continuidade aqui, vamos para o segundo tema, aqui, tema pertinente do município de Alto Santo. Encher aqui. Já pode tirar aqui um tema. Fique à vontade. E o segundo tema da candidata Genileuda, do PDT, é saúde. Vai falar sobre saúde. A senhora tem 2 minutos para falar sobre a saúde do município de Alto Santo. Falar de saúde, até que eu gosto, né? Que faz muito tempo já que eu trabalho em saúde, já tem uns 40 anos que eu trabalho em saúde. Assim, trabalhar em saúde, para mim, é trabalhar para o povo, né? Trabalhar para o povo carente, que gosta, que me procura. O que eu posso fazer na saúde, eu sempre faço. E, graças a Deus, me dou muito bem com a secretária de saúde, a doutora Rita de Cássia, que tiro o chapéu para ela, uma excelente profissional. Nunca precisei de chegar perto dela. Ela está sempre apta, ela está sempre assim. Eu nunca fiz uma ligação para a doutora Rita para ela não atender imediatamente para dizer o que está precisando, uma pessoa de um transporte. Assim, eu vejo a nossa saúde caminhando muito bem. Nós temos agora, recentemente, né, uma grande reforma no hospital, que está ficando agora todos os profissionais, quando vêm pegar paciente aqui, profissionais que vêm, né, pegar paciente que vai para outro hospital, né,
tipo assim, o SAMU, eles dão os parabéns para o nosso hospital, para a nossa gestão e para a Secretaria de Saúde. Nós temos uma secretária que tem compromisso com o povo de Alto Santo, nós temos uma diretora do hospital que procura sempre fazer o máximo que pode, nós temos bons profissionais, médicos, enfermeiros e técnicos de enfermagem. Por isso, meu povo, eu trabalho no hospital e trabalho no IDL e faço também no IDL saúde. Ajudo muito o povo no IDL, apesar de lá ser um órgão privado, mas eu ajudo muito no que eu posso. O que está ao meu alcance, eu sempre chego lá. Está de parabéns à nossa saúde Alto Santo, em frente tendo o nosso gestor, o prefeito José Geni, que não mede esforços para fazer... Agora a gente vai para outro tema pertinente aqui do município de Alto Santo. Vamos balançar aqui. Candidata, pode tirar. Último tema desse bloco. E o último tema é sobre, deixa eu ver aqui, agricultura. Último tema, olha aqui, agricultura. Último tema aqui da candidata a vereadora Genireuda Moura, do PDT. Enquanto a nossa produção coloca o tempo aí na tela, a gente pede para você que está em casa que compartilhe a nossa terceira edição de hoje. Candidata, a senhora tem 2 minutos. Falar de agricultura é mais complicado, né? Mas todo mundo sabe das dificuldades que passa o nosso agricultor do campo. A gente sabe que a gente passa por um período quente, um período de seca. Só vejo os nossos amigos agricultores dizer que é muito difícil, está muito quente, sem água, é uma complicação. Mas eu vejo também um secretário de Agricultura com muito compromisso em sempre estar procurando resolver os problemas da agricultura. Vejo assim, muita gente dizer que o secretário faz o que pode com a ajuda do nosso gestor, sempre não mede os esforços para conseguir mais algumas coisas melhores, para amenizar os problemas dos nossos pequenos agricultores. A senhora tem mais 1 minuto e 10 segundos. Se quiser fazer uso, fica à vontade. Pois é, né? Nesse período, espero que no ano de 2024 os agricultores sofram menos, né? Que tenha um bom inverno, que venha bastante chuva, que seja bem melhor para todos os agricultores, os pequenos agricultores, que aqui no Alto Santo eu vejo que nós temos pequenos agricultores, porque os grandes, eles têm mais um pouco de condições, mas mesmo assim eles sofrem. E que em 2024 venha muita chuva para o nosso Alto Santo, para o nosso Ceará. A senhora tem mais 35 segundos, quer fazer uso? Não. Então, vamos aqui para o segundo bloco aqui desta edição, que agora é a pergunta dos internautas, pessoal que está em casa, aqui ligado com a gente. E deixa eu ver aqui, tem uma pergunta aqui para a Genileuda Moura, candidata pelo PDT, que é a Regivânia Lopes, pergunta aqui. Genileuda, você é uma referência para nós mulheres na política. O que você faria para nós que estamos começando nesta jornada de poder legislativo? A senhora vai ter 2 minutos para dar a sua resposta sobre a pergunta aqui da Regivânia Lopes. Fica à vontade. Regivânia, minha querida, eu lhe digo o seguinte, nós mulheres temos que se igualar, principalmente na política, com os homens. Eu vejo muitas mulheres que não querem. A dificuldade de encontrar mulheres para ser candidata é grande. A gente que está dentro sente na pele. Mas não desista, viu? A gente tem que batalhar, a gente tem que lutar, viu? Nós também temos um espaço na política. Então, por que a gente não vai atrás, né? Eu vivo na política, eu entrei na política porque eu gostava muito de ajudar o povo, gosto muito de ajudar o povo, gostava não, que eu ainda ajudo ainda, né? E na política eu achei umas brechas para poder continuar ajudando cada vez mais. Então, eu lhe digo assim, não desista, é difícil, mas não é impossível de jeito nenhum. Portanto, minha amiga, eu lhe desejo boa sorte e vá em frente, e que é isso aí, vamos lutar pelos nossos direitos. As mulheres têm tanto direito que, se não tiver a cota feminina, nem os homens conseguem também se candidatar.
Por isso também que por isso que eles precisam da gente. Né? Então nós temos que ajudar eles, mas nós temos que lutar por nós também. Muito obrigado, viu, pela pergunta. É, dando continuidade aqui, não tem nem outra pergunta aqui para a Genileuda, só elogios. Né? Aqui o pessoal apoiando, dando aqui elogios, parabenizando. Então a senhora vai ter 2 minutos para algum tema livre que a senhora queira falar. Então a gente já deixa no ponto aí 2 minutos, já tendo em vista não tem mais perguntas. Esse segundo bloco são 3 perguntas dos internautas. Como só teve uma, a gente dá mais 2 minutos para ela falar qualquer tema livre. A senhora tem 2 minutos, fica à vontade. Posso continuar no tema da saúde, né? Que é minha praia, onde eu gosto de andar, é onde eu sei pisar. E quero dizer também que o nosso hospital, ele está pronto para receber qualquer paciente. Às vezes a gente tem paciente lá na sala de estabilização que às vezes o SAMU vem e nem consegue levar, porque ele sabe que ali nós temos toda uma responsabilidade de ficar cuidando de um paciente grave. Né? Agradecer em primeiro lugar a Deus por essa oportunidade de ter um hospital de qualidade, ao seu Mimi, que eu não posso deixar de dizer aqui, que tem nos ajudado demais, principalmente na saúde. Seu Mimi, parece assim que ele é um gestor. Quando a gente liga para ele dizendo que estamos precisando disso, disso, como ele diz assim, como é para a população, não quer saber quem é, não quer saber se é A, se é B, se é C. Por isso que eu tiro o chapéu para ele, porque ele tem o mesmo pensamento meu. É de todos. A gente está ali para trabalhar para todos. Tanto eu ajudo lá no hospital, como ajudo também a todos onde me procurar. Não, seu Mimi é uma pessoa assim que, de Deus. As palavras dele assim, é uma coisa que só eu e ele sabe o pensamento dele. Para ele não existe, não tem distinção. Todo mundo para ele é igual. Por isso que ele ajuda o povo de Alto Santo. A população de Alto Santo está de parabéns por ter uma pessoa, um filho da terra, tão preocupado com essa gestão, com o povo de Alto Santo. E muito obrigado, seu Mimi. Que Deus lhe tenha muitos anos de vida para continuar a ajudar cada vez mais o povo de Alto Santo. A senhora ainda tem 12 segundos. Quer fazer uso? E agradecer aqui o povo de Alto Santo também, né, por estar sempre nos recebendo bem. Onde a gente passa, o pessoal recebe muito bem nessa campanha que estou fazendo. Agora a gente agradece a candidata Genileuda Moura, do PDT, por ter aceitado nosso convite. E a senhora tem 2 minutos para algo mais que queira acrescentar ou para a sua despedida final. Só um minutinho enquanto a nossa produção coloca aí o relógio na tela. A gente pede para você que está em casa que compartilhe a nossa 3ª edição de hoje. Está só começando. Logo em seguida, depois da Genileuda fazer os seus 2 minutos, a gente vai para um rápido comercial e quando a gente retornar, vai estar aqui conosco o Rivardo César, o Maninho, do partido PSD, que é candidato ao cargo de vereador. Então a gente vai já conversar com ele. Candidato, a senhora tem 2 minutos. Fica à vontade. Meu povo amigo de Alto Santo, né, já disse, né, obrigado por estar aqui nos ouvindo, obrigado aqui pelo espaço, foi um prazer muito grande estar aqui presente. Quero dizer que sou candidata a vereadora, estou fazendo minha campanha, como sempre fiz, pedindo meu votinho. Para mim, todos são meus amigos, todos os meus colegas, e quero dizer que sou muito bem recebida. Quero agradecer a todos por onde eu passei, vou passar por outros mais ainda. Só mesmo gratidão. Gratidão a Deus, gratidão ao povo de Alto Santo. Sou candidata a vereadora. Meu número, não posso esquecer de dizer, é 12 mil. E é isso aí. Espero que no dia 3 de dezembro vocês compareçam às urnas. As pessoas perguntam se é uma eleição que não tem obrigação de ir. Tem sim. Foi uma decisão da Justiça. A gente está nessa porque a Justiça foi quem decidiu. No dia 3 de dezembro, peço a todos vocês que compareçam às urnas para eleger. Vocês vão eleger os candidatos que vocês querem eleger. Né? Aí uma oportunidade de vocês colocar na Câmara
do município de Alto Santo, os candidatos que vocês escolherem. Portanto, meus amigos, dia 3 de dezembro, votem certo. Né? Eu estou pedindo para mim, Genileudo, com o número 12 mil. Muito obrigado, um forte abraço e até o dia 3 de dezembro, se Deus quiser. A senhora tem 23 segundos, quer fazer uso? Só gratidão mesmo, gratidão a todos os meus colegas, as pessoas que estão me ajudando, meus familiares, e quero dizer que todo mundo do Alto Santo mora no meu coração. Então, pessoal, a gente vai para um rápido comercial. Quando a gente retornar, vamos receber aqui o candidato do PSD ao cargo de vereador, Rivardo César, o Maninho. A gente volta já. Ei, você tá precisando de dinheiro? Atenção, Simeão Empréstimos está no mercado trabalhando com consignados há mais de 15 anos e comunica aos aposentados e pensionistas do INSS, funcionário federal, pessoas beneficiárias do BPC Loas, espécie 8788, que trabalha com as melhores e mais acessíveis taxas de juros do mercado. É Simeão Empréstimos, com várias opções de crédito para ofertar a você. É Simeão Empréstimo, trabalhando também com empréstimo para ser descontado na sua conta de energia. Simeão Empréstimos, liberando o limite no seu cartão de crédito em dinheiro, parcelas com a taxa de juros bem baixinha e transferindo do dinheiro na hora. SBO Empréstimos, está precisando de dinheiro? Procure uma das lojas Simeão Empréstimos, em Tabuleiro do Norte, Rua Batista Maia, número 4489, Centro, em frente à Casa Maurício Material de Construção, em Iracema, na Rua Raimundo Batista de Almeida, número 21, no centro, próximo à Igreja Matriz. Telefones para maiores informações: 088-99652-7088, 088-99412-9932 e 088-99708-4450. Aguardando a sua visita. Organização Simeão e Filhos, Simeão Empréstimos. Quer ter a melhor internet na sua casa? Assine Vale Telecom. Internet com velocidade garantida e 100% fibra óptica. Planos a partir de R$ 59,90 com instalação grátis, Wi-Fi Turbo e até 400 MB de velocidade. Você ainda pode contar com o Clube de Vantagens, com descontos de até 100% na sua parcela ou cashback em dinheiro na sua conta. Indicando um amigo. Assine já. 88-999-98-9110 para Tabuleiro, Alto Santo e Potiretama. 88-997-18-1848 para Russas e região. Vale Telecom, o melhor provedor de internet do Vale. Vem pra Vale Telecom! Chegou em Limoeiro do Norte a mais nova loja de aquicultura e agropecuária do Vale do Jaguaribe, City Agro. Na City Agro você encontra tudo o que precisa para seu criatório de camarão e peixe, desde rações, aeradores, caiaques, medidores de multiparâmetros, testes de alcalinidade, balanças digitais, probióticos e muito mais. Em nossa seção agropecuária você encontra roçadeiras, arames, todas as variedades de cordas, ferramentas agrícolas, botas e rações para seus animais. Rações da Royal Horse Potence Triunfo, com o melhor preço do mercado. Solicite seu orçamento por telefone ou presencialmente. A Citiagro fica localizada na Avenida Dom Aureliano Matos, número 697, Limoeiro do Norte, Ceará. Contato 88-982-23-26-54. Citiagro. Seu amigo sempre. Oh.
Olá, gente! Somos aqui da Melhor Imóveis e estamos passando aqui para convidar vocês a virem conferir todas as nossas novidades e ofertas. Preparamos ofertas exclusivas para o final de ano. Temos a entrega mais rápida e está se aproximando e você que quer deixar sua casa com cara nova, não pode deixar de vir aqui conferir as nossas tintas e pisos, que vai deixar sua casa ainda mais você garante 15% de desconto no cartão, 10% de desconto, parcelamos sem nenhum juros e no carnê também. Paulo Nogueira, número 308. Estamos esperando por vocês. Precisa de ferro e aço de qualidade? Conheça a Auto Aço Distribuidora. Sua distribuidora confiável em Alto Santo, Ceará. Temos uma ampla variedade de produtos para atender às suas necessidades. Entre em contato conosco pelo telefone 88 998 350705 e faça seu pedido agora mesmo. Garantimos qualidade, agilidade e os melhores preços. E o melhor, entregamos em Alto Santo, Iracema, Potiretama e toda a região circunvizinhas. Não perca tempo. Escolha Auto Aço Distribuidora. Estamos de volta, a gente pede a você, internauta, que está ligado aqui na nossa programação, que compartilhe aí com seus amigos, familiares, que o nosso programa Alto Santo, eleições 2023. E hoje, aqui na nossa terceira edição, a gente vai conversar com o Rivardo Bezerra, conhecido como Maninho, candidato ao cargo de vereador pelo PSD. Candidato, desde já a gente agradece o senhor ter aceitado nosso convite. O senhor tem 2 minutos para fazer a sua apresentação inicial. Só quanto a nossa equipe coloca o relógio aí na tela. Lembrando a você que o nosso programa vai até o dia 30, sempre trazendo os candidatos ao cargo de vereador do município de Alto Santo. Candidato, o senhor tem 2 minutos para a sua apresentação. Fique à vontade. Platini, que é toda a equipe aqui que faz a Rádio TV Macário. Como sempre digo, é um prazer estar com vocês aqui. E nesse momento, numa eleição, vamos dizer, fora de época, uma eleição suplementar, nós estamos aqui cumprindo a determinação da Justiça Eleitoral e agradecer, como disse, a toda a imprensa que tem nos apoiado aí nessa caminhada. Sou o Rivardo Bezerra, aos que me conhecem na intimidade como Maninho. Tive a oportunidade de me candidatar a prefeito de Alto Santo por 2 mandatos, representando uma família política, com um trabalho iniciado pelo meu avô, Cazuza Bezerra, como primeiro prefeito, tendo continuidade com José Machado, meu sogro, segundo prefeito, e especialmente com o doutor Moacir, meu saudoso pai, com muito orgulho, prefeito 4 vezes nesta terra, deputado estadual por 1 mandato, e minha mãe, ex-prefeita Maria Terezinha. Tivemos a oportunidade de servir ao nosso município em alguns mandatos como secretário de obras, sou engenheiro civil, me formei na Universidade Federal do Ceará em 1984. E tivemos a oportunidade, como disse, de realizar um trabalho profícuo aqui em benefício do nosso município. E, em outro momento político, disputei 2 eleições para prefeito de Alto Santo.
tive uma satisfação e um orgulho, e temos uma gratidão muito grande a todos aqueles que abraçaram e apoiaram a nossa luta. Posteriormente, tivemos como candidata a minha esposa Gilca Maria Machado Bezerra, e eu fui candidato a vereador, estando no terceiro mandato. Candidato, agora a gente vai para o primeiro bloco desta edição, que é aqui as fichas, com temas pertinentes. Mais cedo, no início desta edição, puxei todas as fichas aqui para quem está em casa poder acompanhar. A gente puxa uma ficha com tema e o senhor tem 2 minutos para falar sobre esse tema tão pertinente aqui do município de Alto Santo. Vou balançar aqui as fichas aqui, pessoal. Daí dá para pegar bem. Candidato, pode puxar uma aqui, fica à vontade. E o primeiro tema é agricultura. Só mostrar quem está em casa aqui, ó. Agricultura é o primeiro tema do candidato Rivardo Bezerra Maninho, do PSD. Candidato, o senhor tem 2 minutos, fica à vontade. Obrigado, Platini. Concluindo o bloco anterior, só sou candidato para concluir o terceiro mandato pelo PSD, com o número 55555. Já quero agradecer a todos aqueles que nos apoiam e abraçam a nossa luta. E queria dizer, como disse a nossa querida amiga Jenny Leudo, uma pessoa pela qual tenho o maior carinho e amizade, que nosso município, como o estado do Ceará, passa por um momento muito difícil, um momento de estiagem, um momento de seca. Nosso município tem um potencial muito grande, um potencial hídrico, com a barragem do Figueiredo, com o açude Taborda, com o Riacho da Serra, com a barragem do Castanhão e tantos outros açudes particulares, como Vaze Grande e outros que quase toda a propriedade tem um açude de médio a pequeno porte. Mas precisamos de uma ação, principalmente do governo federal. Em torno de 10 anos atrás, quando secretário de obras, eu pedia a interligação da barragem do Castanhão com o Riacho da Serra e a barragem do Figueiredo. Pedíamos também um canal para abastecer o açude do Taborda com a perenização do Rio Figueiredo. Então, precisamos desses projetos para dar um suporte maior à agricultura do nosso município. Temos um potencial enorme hoje na carcinicultura, que é a criação de camarão. Temos um potencial enorme na cajucultura, que foi praticamente dizimada nas secas passadas. E somos um polo de referência, um município de referência na produção de leite, bovinocultura leiteira, tendo inclusive aqui um laticínio que eu parabenizo aqui, o Fenelon Peixoto, a FP Laticínio, com potencial enorme, e outras pequenas queijarias, como diz, pequenos laticínios. Então, a ovino caprinocultura, que é uma atividade... Candidato, agora vamos para outro tema, certo? Seguindo aqui os 2 minutos, né, como foi pautado para todos os convidados, todos os candidatos ao cargo de vereador aqui do município de Alto Santo. Vamos para mais um tema, um segundo tema aqui desse bloco. Pedi que o senhor retire aqui um, fica à vontade. Opa, tirei. Assistência social. Olha aqui, assistência social. É o segundo tema do candidato Rivardo Bezerra Maninho, do partido PSD. Só quando nossa equipe coloca o tempo aí na tela. Pronto, o senhor tem 2 minutos, fica à vontade. Obrigado, Platini. Assistência social é uma atividade hoje pública, vamos dizer, indispensável. Qualquer gestor, qualquer administrador, qualquer político e qualquer cidadão. Hoje nós precisamos, nosso povo é muito carente. Nós temos políticas públicas aí em diversos setores e a assistência social tem que ser vista com muita responsabilidade por todos os gestores. E aqui parabenizo o nosso amigo Joaini, prefeito de Alto Santo, pelo grande trabalho que ele vem fazendo. E a cada dia, a cada ano que a situação, principalmente climática, se agrava mais, nós precisamos de políticas públicas para atender o nosso povo, especialmente o nosso povo mais carente. E essa assistência social caminha muito abraçada com a saúde, porque quanto mais, vamos dizer, o povo precisa de mais apoio, também precisa de uma ação conjunta com a Secretaria de Saúde, que eu quero parabenizar a secretária Tainá,
na ação social, e a minha irmã secretária, a doutora Rita, na área da saúde. Recentemente tivemos com o prefeito Joani acompanhando esse trabalho e, em sintonia com o governo estadual e governo federal, pudemos amenizar o sofrimento de nosso povo e ter políticas públicas setoriais para cada, vamos dizer, cada área que necessita desse apoio. Nesse caso aqui, a gente tem o Bolsa Família, temos inúmeras... esse programa agora até recente do governo do estado de combate à fome, o prefeito já implementou duas cozinhas, se não me engano, uma aqui na sede, outra no Castanhão, e vem amparar o cidadão mais necessitado. Temos aqueles programas do recém-nascido, de apoio à mãe carente, à criança recém-nascida, e tantos outros programas que estão sendo... Agora a gente vai para o terceiro tema deste bloco aqui. Vamos aqui, ó, balançar aqui, ver qual vai ser o terceiro tema. Fica à vontade, candidato. Agora o terceiro e último tema é sobre emprego e renda. O último tema aqui do candidato Rivardo César Maninho, do PSD. O senhor tem 2 minutos. Fica à vontade, candidato. Esse tema de emprego e renda é um tema que Alto Santo hoje se torna referência, não só no Vale do Jaguaribe, mas no estado do Ceará. Nosso prefeito Joani, com a visão empreendedora de um empresário de sucesso já em São Paulo, saindo daqui sempre com o intuito de voltar e gerar emprego aqui na nossa terra, implementou a sua fábrica de confecções, ele, Joani Galego, seu irmão, e graças a Deus foi dando certo e hoje Alto Santo gera em torno de 800 empregos diretos na confecção e temos um potencial muito grande. Já tem aí o Rodrigo, que também está implantando uma fábrica que deve gerar 1000 empregos diretos. Nós tivemos até a surpresa, um dia algumas pessoas me ligavam e diziam: Maninho, está saindo aí na divulgação de internet a solicitação de 500 costureiras para Alto Santo. Aí a gente às vezes toma até um susto, mas esse trabalho vem cada dia se desenvolvendo mais e, como eu disse, Alto Santo passou a ser uma referência. Hoje nós já abrigamos aqui alguns funcionários de outros municípios, e o Joani, com o Rodrigo e sua família, Galego, já também implantando fábricas no Castanhão, no Tabuleiro, e Potiretama, Iracema e, possivelmente, em Jaguaribara, expandindo, assim, a oportunidade de emprego e renda, trazendo mais qualidade de vida para todos os nossos amigos altosantenses e irmãos jaguaribanos. Então, é uma referência, como eu disse. E quando tem o apoio do poder público, principalmente estadual, com a qualificação dos empregados, a realização de cursos, facilita mais ainda a implantação desse projeto que já é concreto no nosso município. Candidato, agora a gente vai seguir aqui para o segundo bloco desta edição, tendo em vista aqui que não tem nenhuma pergunta, não é isso, produção? Tem nenhuma pergunta, né, para o candidato, só elogios aqui, apoio ao candidato Rivardo Bezerra Maninho, do PSD. Então, o senhor tem 2 minutos para falar qualquer tema livre, já tendo em vista que não tem nenhuma pergunta. O tema é política, né? Eu quero dizer que é uma satisfação aqui estar ao lado da Genileuda. Como a Genileuda falou, nós somos... vários candidatos, mas não temos nenhuma contrariedade, nenhuma inimizade com ninguém. A campanha flui na maior harmonia, no maior respeito, principalmente da nossa parte. Então, nós estamos numa eleição. Queria esclarecer o nosso povo que isso aí, essa eleição, foi fruto de uma ação do passado, que nós fomos caçados, os dois partidos, PSD e PDT, de apoio ao Joani prefeito. Tivemos toda a chapa caçada, vamos dizer, o documento EDRAP foi anulado, e com isso anulou mais de 50% dos votos válidos da eleição de 2020. À época, nós questionávamos nossa assessoria jurídica para que analisasse alguma providência que desse, vamos dizer, resguardasse
a legitimidade do pleito, tendo em vista que tinha sido anulado mais de 50% dos votos, se não me engano, 58% dos votos. E não tivemos esse apoio jurídico no momento. Posteriormente, nós pleiteamos junto à Justiça, ao Tribunal Regional Eleitoral, junto à Justiça Eleitoral, e foi reconhecido que a eleição, como diz o artigo 224 do Código Eleitoral, qualquer eleição estadual, federal ou municipal que venha a ter mais de 50% dos votos anulados, deverá ser decretada nula e convocada uma nova eleição no prazo de 20 a 40 dias. E assim foi reconhecido pelo Tribunal. Então, quero pedir a todos os eleitores de Alto Santo que compareçam às urnas no dia 3 de dezembro para legitimamente, democraticamente, escolher os futuros vereadores para concluir, como eu disse, esse mandato. Candidato, agora a gente vai para o encerramento. Se o senhor tiver mais algo a acrescentar, ou então para a sua despedida final, o senhor tem 2 minutos. Desde já a gente agradece o senhor ter aceitado o nosso convite para estar participando aqui do nosso programa Alto Santo, eleições 2023. Agora o senhor tem 2 minutos para algo mais que queira acrescentar ou para a sua despedida final. Fique à vontade, candidato. Então, quero concluir dizendo que a eleição é obrigatória e convocar todos os eleitores do Alto Santo para comparecerem às urnas, como eu disse, para eleger os vereadores para concluir este mandato do ano de 2024. Quero dizer que sou candidato com o número 55555 no PSD, o mesmo número que fui candidato na eleição de 2020. E agradecer a todos aqueles que já abraçaram a nossa luta, que nos apoiam, a minha família e a todos os amigos que, se Deus quiser, caminharão junto conosco até a vitória no dia 3 de dezembro. Realmente o tempo aqui é muito curto, e quando a gente vai, vamos dizer, fazendo uma dissertação mais longa, já está recebendo o apito. Então, quero agradecer a todos vocês, a todos os ouvintes, e a própria Justiça Eleitoral, por conduzir esse pleito na harmonia que está sendo feita até agora. Não acreditamos em nenhuma ação que venha a impedir. Algumas pessoas dizem que não vai haver eleição. Vai haver, sim. A eleição é concreta, é real. E dia 3 de dezembro, se Deus quiser, queremos estar na Câmara Municipal de Alto Santo para dar continuidade ao nosso mandato que foi interrompido. Nós, vereadores, especialmente os 7 que foram afastados, estavam todos realizando um grande trabalho, merecem voltar e voltar, vamos dizer, à normalidade política no nosso município, que foi abalada outrora. Então, quero agradecer mais uma vez a todos e conclamar a todos que vistam a camisa do 55555 e vamos à vitória, se Deus quiser, para encerrar esse mandato político, e vamos continuar para, no próximo ano, teremos de novo eleição. A nossa equipe informa aqui que estará nesta segunda-feira, dia 20 de novembro, os candidatos Reino Diógenes, do PP, e Antônio Francisco, do PT. Estará aqui na segunda-feira, em nosso estúdio. Então, a partir do meio-dia, ao vivo. Desde já, a gente agradece a todos vocês pela audiência, agradece todos os candidatos, a Genireuda Moura, do PDT, e o Rivardo Bezerra, o Maninho, do PSD, que compareceu hoje no nosso programa, e também os demais que já passaram aqui pelas nossas edições. Também quero agradecer a toda a nossa produção, aqui por levar junto comigo esse programa no ar, feito, pautado, tudo aí na Justiça Eleitoral, seguindo todos os princípios e todas as regras para todos os candidatos ao cargo de vereador do município de Alto Santo. Então, muito obrigado pela audiência de todos vocês. Segunda-feira, meio-dia, estamos de volta aqui na tela da TV Macado. Boa tarde a todos e fiquem com Deus.